Didn't I bet the hand? I hope I see it right. Wow, good night everyone. Brasil! Wow, thank you so much. Thank you so much. My name is Rodrigo Chizzi, and I came from Brazil. Actually, we all came from Brazil. Do we have Michael Stan here tonight? So sing, dance, and celebrate. Because the show is Help! Help!
Or maybe Michael asked someone that she was like that. Gravamos esse coral para o Rodrigo Kizer usar no show. Veja o próximo vídeo. Cara, Rodrigo, de coração, você, toda vez que você vem aqui, você tem que fazer todo mundo ficar realmente emocionado nessa situação. Muito obrigado. Tá cansado, Hugo? Muito. Por quê? Você que subiu todas essas escadas aqui? 60 degraus. É, você não é o Rock Balboa? Mas ele faz isso desde aqui, o meio do rock, ele já tá aqui. Acostumado. Acho...